Paula, Carolina e Ariane brindando BBB 19, reprodução, após desbancar Rodrigo na disputa pelo novo reinado da casa, Paula se tornou a nova líder do BBB 19. A bacharela em Direito chamou as amigas Carolina e Ariane para desfrutarem do quarto do líder, e claro, assim que tiveram acesso ao quarto, as três brindaram o poder. Um brinde às super poderosas, gritou Paula ao levantar a taça junto com as meninas. Docinho, gritou Carolina, lindinha, declarou Paula. Florzinha, gritou Ariane enquanto brindavam com bebidas, após, elas também brindaram com uvas que têm disponível no quarto. Rodrigo desabafa com Gabi, não quero ir com vocês duas, eu estou tão feliz, disparou Carolina após o brinde. Já Ariane, ficou feliz por poder desfrutar do que o quarto oferece, saudades de tomar uma cerveja gelada. As três então se dirigiram ao tabuleiro, que tem uma representação de cada participante, pegam bebidas alcoólicas e mudaram o assunto. Neste domingo, Paula indicará alguém ao paredão e está imune. Entretanto, a pessoa que Paula indicar para a Berlinda, também irá ganhar o poder de indicar alguém. E para completar a Berlinda da semana, que será tripla, a casa vai até o confessionário e vota para emparedar o terceiro indicado. Cobertura especial BBB 19. Tudo o que acontece na casa do BBB para deixar você muito bem informado com notícias, informações, análises e curiosidades da edição 2019 do Big Brother Brasil. Teresa acredita que Paula vencerá o BBB 19.